Olá, pessoal, todos bem? Bom, hoje, ó, onde é que eu estou? No Braga Park, aqui em Braga. Hoje a gente veio dar só um rolê mesmo, fazer um passeiozinho aqui com a Isa, com o namorado dela, o Patrício. Estão por aí passeando. E a gente veio aqui, almoçamos e agora a gente vai levar vocês na queridinha dos brasileiros, a loja mais em conta aqui, podemos dizer, né? A preços super legais, é a Primark, ou Primark, como muitos falam, tá bem? Vamos lá? €6, gente, essas basiquinhas, aqui, quanto é que coisa. Olha que fofinho. €10. Tá caro esse. Tá caro? É, com um pedacinho de pano. Pro verão, €15. É caro porque a gente compra uma calça completa por 20, 25, né? Mas tá muito bom, tá lindo. Olha só, gente, pra menino, quem tem menino. 1,80 as pecinhas. Ai, que coisa mais fofa. Olha pra isto. Muita coisa e muito barato. Olha essa calça. Eu aguento isso. É pedindo um netinho, né? Não. Ai, olha pra isto, gente. 1,80. Muito barato. Então, pessoal, aqui na Primark é uma loja popular. É uma loja de preços baixos. A qualidade eu acho ok. Não acho tão ruim as peças, né? Vocês estão vendo aí atrás de mim, ó. Muita coisa para criança, preço super bom. Mas nós não estamos na época de saldos. Isso aqui é o preço normal. Vem aí, né, os saldos de verão, mas ainda não são. Então eu vou mostrar para vocês o que eu posso. Eu não posso estar filmando assim a cara das pessoas que elas não gostam, né? Então foquem aí, fiquem comigo até o final. Alta, né? Tá em alta, ó. Pois, cadê o valor? Ai, eu odeio que não tem um valor. Tem essa aqui. Ah, tem preto, olha. €12. €12, linda. Ai, tá na promoção, gente. Olha pra isso. €5. Quem aguenta vir na Primark? Olha. É bem fluorescente. Eu gosto. Ó, pessoal, a Primark já está em ritmo de verão. Acabou o inverno, estamos na primavera. E olha aqui, ó, o estilo deles, ó. Parte de frente minúscula, parte de trás bem graúda. Jesus! Enfim. Olha esse, gente. Olha só a misericórdia. Esse sutiã aqui é top, né? Muito bom mesmo. Olha as costas dele. É confortável, né? Não é esse. É este aqui, ó. Esse é pra academia, muito bom. Olha só, que massa. €12. Vale muito a pena, eu acho. 3, gente, por um. Por um, ó. €14, eu acho que vale a pena. E é confortável, né? Gente do céu, olha pra isso. Misericórdia. E essa é a M, viu? É um calçalão da vovó. Gente, aqui ó, para as meninas que adoram maquiagem, esses negocinhos para cílios,
Meu Deus, é uma infinidade. Vocês estão vendo tudo isso aqui, ó. Alicate de unha, unha postiça. Misericórdia. Olha aqui. Kit pra viagem. Não, pra shampoo, pra acetona. Máscaras. Olha. Isso aqui é pro banho, né? Uhum. Legal, pra massagear. Produtos e mais produtos. Ah! O que é isso? Aqueles clipes pra cabelo. Gente, a gente saiu da Primark e veio aqui na Fnac, essa loja é muito famosa aqui. Vende computador, telefone, carregador, fritadeira, games, tudo. E a gente vai aproveitar e mostrar uns precinhos para vocês verem, quem tem curiosidade. Vamos? R$ 474.